Chapalit. Ela manter a medida mais ou menos, teve que fazer aquilo ali, ó. Eu tô positivo, não, não pode. Aí ela dá a diferença de um menino, de um meio. Entre a primeira e a última dobra, né? Tá. Aí ela varia um pouco. Sem isso, sem aquele gabarito lá, ela. Aí a diferença era maior. Já tá bom.